Tira o fone. Filho, e o horário que a gente tinha combinado? Volta aqui. Você não é meu pai. Amiga da mamãe. Juliana, o almoço tá na mesa. Ei, você é mais que um pai. O Dia dos Pais tem um presente especial pra quem é especial pra você. O Boticário. Acredite na beleza.